Difícil é ficar de olho nela. A bolinha do tênis de mesa. Ela pode chegar do outro lado da rede a mais de 200 km por hora. Uma pancada. Situação complicada para quem tem que defender o golpe, pois a distância percorrida e o tempo da reação são em milésimos de segundos. Então o jeito é meio que assim, ó, no susto. O tênis de mesa surgiu com os ingleses no final do século XIX. Mas aqui no Brasil, surgiu em 1905. E o primeiro campeonato somente 7 anos depois. O esporte é conhecido com o tipo de bola mais rápida do mundo. As partidas são disputadas em 7 sets de 11 pontos. E se houver empate em 10 pontos, ganha quem alcançar a vantagem de 2 pontos. Mesa, rede, bola, raquete e 2 jogadores. Pronto, tá feito o cenário para uma batalha que requer agilidade e precisão. O mesa-tenista Hugo Yama foi convidado pela Confederação Brasileira de Tênis de Mesa para fazer parte da seleção que irá disputar uma medalha. Aos 39 anos, Hugo está na sua 5ª participação em Jogos Olímpicos. Ele estará ao lado de Thiago Monteiro e de Gustavo Tsuboi. Cada país pode inscrever 6 atletas masculinos e outros 6 femininos. Os eventos podem ser simples, um contra um, pode ser em duplas ou então em quartetos. As previsões são de que as medalhas de ouro sejam disputadas entre chineses. Tomara que dê uma zebra, ou melhor, que um mesa tenista experiente contrarie toda e qualquer previsão, não é mesmo? Rio 2016, estamos também na torcida.